Bora, bora! É isso aí, meus amigos. Vamos fazer as entregas aqui. Marrenta vai estacionar ali o Apollo ali do lado. Estamos aqui em Jaru. É isso aí. Bora, bora! Já fizemos uma entrega lá em Goiânia, né? Agora vamos fazer essa aqui em Jaru. E depois a gente vai para Porto Velho. Depois de Porto Velho tem mais duas lá no Acre. Mas tá dando tudo certo. A equipe aqui focada. É isso aí. Bora, bora! E tá muito quente aqui hoje, viu, meus amigos? Muito quente. Um sol para cada um e outro na reserva. Pode ir, Marrento. Passou. Tá livre. É isso aí. Aqui é sossegado, hein? Aqui é sossegado. Graças a Deus. Bora lá. Descarregar. Depois a gente vai dar um jeito de almoçar, que a equipe tá com fome. A equipe tá com fome. Bora, bora. Olha, tem essas caixas aqui e mais aqueles pacotes lá de cadeira, né? Pra descarregar aqui. E pelo jeito vai ser nós mesmo aqui. Mais um menino ali que o Marrento arrumou pra ajudar. É isso aí. Mas vai dar tudo certo. E o Marrento, não existe essa de não dar conta não, de não consegue, que nós não consegue. Nós vamos conseguir. Tá lá. Deixa eu ajudar aqui esse menino. Olha, só falta essas, tá? Não é muito. O trem duro de puxar, viu? Nossa, agarrou. Olha, eu coloco aqui, né? E depois eles vêm e pegam, tá? O que tá matando aqui é o calor. Agora só tá faltando aquelas ali, aquelas duas. Isso aí. O que tá matando aqui é o calor. Tá um calor danado. E esse menino aqui, ó, tá ajudando aqui a descarregar. A última, graças a Deus. Olha, essa loja aqui, tá? Aqui de Jaru. É a Bela do Lar. Tem variedades, tem de tudo, de tudo. Marrento ficou apaixonado, apaixonado. Tem tanta coisa linda aqui, tanta coisa linda, que vocês nem imaginam, tá? Muita variedade, muita coisa mesmo. Top! Amei! Amei demais. E o pessoal aqui, ó, muito, muito educado mesmo. É isso aí. Muito bacana quando a gente encontra pessoas assim. É top, aqui em Jaru, tá? Bora, bora! É isso aí, meus amigos. Entreguinha feita, tá? Devo falar pra vocês que quente demais, calor demais, tá? Não sei se é porque eu tô sem almoço também, meu Deus. Agora eu quero é almoçar. Bora lá! Mais uma entrega feita com sucesso, aqui em Jaru. Muito bacana a menina ali da loja, muito bacana. É. Aham. Né?
uma educação, é assim que a gente gosta. Bacana, Joia. E cada coisa linda ali na loja, né? Lindo, lindo. A gente ficou apaixonado. Bora lá. A gente agora vai sair. Sair daqui. Bora, bora. Meu filho. Dá pra fazer esse retorno aqui, ó. Botar no quarteirão e cair ali na BR. Passado. Tá aqui, gente. Daqui tá lindo, preso. Olha aqui. A outra ali nós pega lá e já sai lá na BR. Tá? E agora a gente vai pra Porto Velho. Deixei, graças a Deus. Graças a Deus. Olha, o Marreto foi ali no Gonçalo ver se tem alguma coisa pronta pra gente comer. A gente ia fazer almoço, mas ficou muito tarde pra fazer almoço. Pra dar tempo, né? Olha como é que eu tô vermelha, gente do céu. Pra dar tempo de fazer a entrega aqui em Jaru e a gente chegar lá em Porto Velho. Aí a gente veio direto, né? Chegou aqui muito tarde, descarregou. Não dá tempo, então, de fazer o almoço. É isso aí. Mas, ó, um calor danado, gente. Tô vermelha. Mas deu tudo certo. É isso aí. Graças a Deus. Tô muito, muito agradecida mesmo. Tô muito feliz. Bora, bora. Bora lá. Ó, o caminhão vem correndo, gente do céu. Aqui tem que ser a hora que não tem carro, porque nós temos que entrar ali, subir ali, esperar aquele caminhão lá sair. Olha lá. Aqui ficou complicado. Ele levou a buzinada, desesperou, saiu com a moto andando, a moto não pegou. Oh, meu pai do céu. Eu tô achando que a gasolina dele acabou porque ele ligou a reserva. Agora vai, filho. Olha lá. Ah, tchau. Ligou a reserva, pegou. Aqui se alguém desse um pouco de tempo pra nós. Vai, filho. Só assim pra conseguir, porque olha aqui o tanto de caminhão. Só assim. É isso aí. Bora agora. Porto Velho é o destino. Uma parada aqui nesse posto, Eriquemes. A equipe parou aqui e deu jeito de almoçar, né? Não achou almoço em lugar nenhum. A equipe que não é besta nem nada, cuidou de comer. Gastou energia, né, Maria? Trabalhou, né? Tá aí. Agora dá pra esperar a janta. Dá pra esperar a janta, Pedro? Tá. Demorar demais. Se não demorar demais. Tá aí. Pegamos uma sombrona, olha. Colocamos o caminhão assim, ó. É, e agora vamos pra lá, pra Porto Velho. Vamos chegar lá, se Deus quiser, vamos chegar lá ainda de dia. Graças a Deus. Bom, equipe almoçada. Marrento alimentado, não fica coisado. Bora, bora. Vai arrumar, vocês não vai, mas tá tudo danado.
Deve ter agregado um sujeito só pra molhar aí e pronto. Isso aqui agora, entendeu? Virou cabide. Vê se tem cabimento um trem desse. Do mesmo jeito que nós passou há quase um mês atrás. Aqui deixou só uma lapinha, ó. Aí, ó. Eu não tô te falando? Itapuã, tá? Estamos passando aqui em Itapuã de novo. Itapuã. É pertinho de Itapuã do Oeste. Faz parte, Pedro. Viu? Já faz parte. Porque o Rio do Peixe pertence a Itapuã do Oeste. Isso aqui é Itapuã do Oeste. Aí, ó. Olha aí. Assim. O dono do caminhão Pipa de Anona já é praticamente um funcionário do estado. Jogando água, tá tudo bem. Fica tudo certo, tá bom. Aí, ó. Ali daquele jeito. A terra tá aqui.
com ele. A Passos Lemos. Tá? É, demoramos aí um mês pra passar, né, Pedro? Um mês. Eu, sinceramente, eu não acredito que as coisas funcionam. Eu não acredito. Não tem um pingo. Comigo ele não tem um pingo de credibilidade. Entendeu? Não acredito. É difícil. As coisas não funcionam. Não funcionam. Então, parece que é só fazer um plantio, ó. Terra tombada desse jeito. Bom, é isso aí. Cheio, piscando pra aqui, piscando pra lá. Eles põem tudo quanto é luz dentro dessas caminhonetes de carro hoje em dia. Não entendo mais nada. É pra eles passar primeiro, pô. É pra abrir pra eles. Pra eles passar. Tá aí. Na bom, frente dele lá, acho que tem 3 ou 4 piscando. Sei. Depois a gente mostra mais, tá? Isso aqui vai ter muitos vídeos desse pedaço aqui. Bora. É a Transamazônica? Não! É a rodovia aqui, ó. É isso aí, meus amigos. Agora um pouquinho aqui dessa coisa mais linda do mundo. O sol entrando, a noite querendo chegar e a gente passando aqui. Água do lado, água do outro. É um espetáculo. Um espetáculo. Muito lindo mesmo. Um lugar desse, meus amigos, traz muita paz pra gente, muita paz. Isso aí. Até o marrentão ali fica mais, não fica tão lindo. É muito lindo, lindo, lindo. Bora, bora. Olha, conseguimos chegar aqui, né? Estamos aqui em Candeia do Jamari. E vamos aqui uma pernoite por aqui. E amanhã a gente vai atrás da entrega de amanhã aqui. É isso, Pre? É isso. Graças a Deus. Marrento trabalhou. Marrento tem Apolo. E se Deus quiser vai dar tudo certo. Não sei. Tem a mínima ideia. 8h30? 8h30 da noite. Vai. Bem trabalhado. Não, 7h30. 7h30. Tá aí. Procurar um lugar pra nós ativar o peirote. Bora, bora. Por enquanto aqui tá tudo cheio e do outro lado também, na mesma reta aqui. Hoje tá vendo que tem mais caminhão aqui. Aí tem vaga aqui, ó. Bem aqui nessa altura. Entre os caminhões lá. Do outro lado? Tá, é, do outro lado. Aí, é muito caminhão aqui, viu? É porque aqui tem um lugar ali que o pessoal pega coisa de carregamento. Aí a maioria das graneleiras fica aqui. Dá pra passar, meio apertado, mas dá. Ou não. Peraí, tem uma caçamba aqui também, ó. Aqui sempre assim, apertado.
Pode ir. Vira aí ou não? É caminhão demais e é desorganizado, o pessoal chega, deixa em qualquer lugar e fica difícil. Aí fica difícil. Mas tá bom. Tá sim, tá sim. Vamos colocar lá. Aquela vaga lá é boa, lá tem um tanque lá perto. É top. Bora, bora. É isso aí, meus amigos. Estamos por cá, ó. Já preparando aqui a carne. E como sempre, o marrento não ia deixar passar. Olha aqui esse menino. Olha que menino, que menino animado. Ele já chegou aqui e falou assim: eu vou assar minha carninha de domingo. Foi isso? E tá aqui. E tá assando. E ó, tem outra coisa. Lembra da tacinha? E a tacinha veio, ó. Gente, eu só provei. Uma delícia. Esse vinho aqui que o marrento tá tomando. Marrento, tô tomando cuidado aqui com a tacinha do marrento, tá? Você gostou da tacinha, Pre? Puta vida, olha lá, ó. Tá, ó. Olha lá, ó. Ó, um verdadeiro bebedor de vinho. Ah, né? Quase. Tá lá, ó. Tá? É esse vinhozinho aqui. Vou mostrar aqui pra vocês. Esse aqui, ó. Tá? Comemorando aqui a nossa. Jabazinho. Nossas duas entreguinhas aqui com sucesso. Eu tô fazendo aqui um arrozinho, tá? Tô fazendo aqui um arrozinho aqui da hora. E o marrento já tirou um pedacinho de carne pra ele dar uma experimentada. Ela tá. Ela não tá ao ponto. Ela tá ao ponto, Pri? Tá, assim, ao ponto? Menos. É? Só no sal grosso, tá, gente? Sal de parrilha. Sal de parrilha. E é aqui que nós estamos. Olha. A churrasqueirinha pequenininha ali, ó. Mas a gente tá na luta ali com aquela labareda, porque não pode ficar labareda, tá? É porque a churrasqueira é baixinha, ó. É isso aí. Bora lá. Fazer um vinagretinho aqui. Top, top. E amanhã a gente tem entrega. Amanhã tem entrega. Pre, o arroz já tá quase pronto, tá? Tá gostoso, né? Assim, né? Aí. Bora, bora!